Entre as anotações dos diários de Leonardo da Vinci, encontra-se uma que chama a atenção do leitor devido a um minúsculo erro de forma. Na quarta-feira, 9 de julho de 1504, às 7 horas, morreu Ser Piero da Vinci, tabelião no Palácio de Potestá, meu pai, às 7 horas. Tinha idade de 80 anos, deixou 10 filhos homens e 2 mulheres. Trata-se, como se vê, da morte do pai de Leonardo. Perceberam a repetição do horário em que a morte se deu? Eu vou ler de novo. Na quarta-feira, 9 de julho de 1504, às 7 horas, morreu Ser Piero da Vinci, tabelião no Palácio de Potestá, meu pai, às 7 horas. O pequeno erro formal consiste em repetir a indicação do tempo, como se Leonardo tivesse esquecido no fim da frase que já tinha indicado no princípio. É apenas uma ninharia a que só um psicanalista daria importância. Acontece que eu sou um psicanalista. Freud. Sigmund Freud. Talvez o grande gênio da Renascença, que foi Da Vinci, não tivesse se apercebido dela sequer. E se para ela alguém lhe chamasse a atenção, o filho do recém-falecido Ser Piero simplesmente diria: ora, isso pode acontecer a qualquer pessoa sob efeito de uma distração ou, sobretudo, da emoção. Afinal, havia perdido o pai. Logo, não tem qualquer outro significado. O psicanalista pensa de maneira diferente. Para ele, nada é demasiado pequeno a ponto de não expressar processos psíquicos ocultos. Há tempos aprendemos que tais esquecimentos e repetições são plenos de significado. E, neste caso, temos de agradecer a dita distração quando esta permite trairmos sentimentos que, sem ela, permaneceriam escondidos. Essa e outras falhas maiores de Leonardo são como que frestas, representam a fissura por meio da qual nos é dado enxergá-lo. E o homem vive para enxergar o humano por detrás do gênio. O processo por detrás do resultado. A manutenção de certos padrões por meio da criação de novos. Foi assim que pretendi a manutenção da minha própria teoria psicanalítica, escrevendo um ensaio sobre Leonardo da Vinci, que tem mais de ficção do que de ciência. Porque há vezes em que só traindo uma pessoa pode ser completamente fiel. Lancei-me numa investigação, é certo, mas nunca no intuito de diminuir a elevação do seu espírito, Leonardo. Explicar alguns aspectos da sua personalidade se tornou uma obsessão para mim. Explicar, veja bem, explicar é para entender, e entender não é diminuir, nem simplificar. Como se fosse possível diminuir a elevação de uma grande figura da humanidade como você, Leonardo? De modo nenhum.
nem tampouco desvesti-la do manto brilhante com que se dá a ver. Isso não seria proveitoso para ninguém, nem possível. Para citar o poema de Schiller, que tanto admirei por toda a minha vida, a análise psicológica não se esforça em denegrir o que é radioso, nem em arrastar pela poeira o que é elevado. Entender você, Leonardo, foi o melhor modo que encontrei de me buscar a mim. Até que ponto a empreita foi bem sucedida? Entretanto, nós não podemos ignorar o que, nesses grandes modelos humanos, é passível de análise. Afinal, não é vergonha para ninguém saber que somos submetidos às leis psíquicas. Elas regem tanto os atos ditos normais quanto os patológicos. E elas nos regem a todos, com o mesmíssimo rigor. Este livro, este folheto que publiquei em 1910, bem, talvez ele seja, de fato, a única coisa bela que escrevi na vida, desde que fiquei conhecido como pai da psicanálise. Talvez este ensaio seja a única pintura de que fui capaz em todos esses anos. O resto vem sendo ciência. Mas beleza é diferente, como vocês sabem. Este livro é a minha única pintura, a única para a qual ainda hoje me sinto capaz de sorrir. Talvez porque este texto sobre a sua infância, Leonardo, tire de mim o mesmo sorriso ambíguo das mulheres pintadas por você. Sinto sobre o meu rosto a máscara daquele sorriso de ternura, aquela ternura sublimada e, ao mesmo tempo, inquietante, o sorriso que se nutre por uma mãe longínqua. Talvez eu seja uma espécie de mãe de Leonardo. Perdoa, meu filho. Me perdoa por ter permitido que te levassem de mim tão cedo. Que te criassem longe dos meus carinhos. Se eu deixei, foi por amor. Eles tinham mais condições de te educar. Teu pai nunca se casaria comigo. Perdoa, meu filho amado. Perdoa, meu filho belo. É pelo adjetivo das obras de arte. Belo. Belo. Que valido este meu ensaio. Não por seu rigor científico. Reparem. A mais bela obra que escrevi, não a mais rigorosa do ponto de vista racional. Muitos discutem o porquê até hoje, tantos anos após minha morte. É tão curioso ver os outros discutindo o que dissemos quando nem nós mesmos sabíamos com clareza total tudo o que estava em jogo. Muito se discutirá ainda. Eu mesmo me auto-questionei tantas vezes sobre o drama da tradução.
Quem sabe sonhar com uma explicação, mesmo sabendo que a beleza não se explica? Quem sabe sonhar possa ser um caminho também para o conhecimento? Bom, isto aqui mesmo, isto aqui, isto aqui já é um sonho. Não tentem me encontrar nos livros quando sairmos deste teatro. Nem esperem achar qualquer resquício biográfico ou, sobretudo, científico naquilo que falo. É da boca de outro Freud que sairão as próximas palavras, senhores. Se buscarem, é certo que encontrarão, mas não é isso que importa. Mais uma vez, uma questão de tradução, senhores. Este palco é um divã. Talvez tudo que eu vos direi nesse nosso sonho coletivo se resuma a uma só ideia. E vocês me analisam, maternais, como eu tentei com Leonardo. Mesmo assim, vale a pena contar o sonho. É sempre um sonho, mas que desde já essa ideia a que ele se resume esteja no coração dos senhores. As flores do jardim não perdem nunca sua beleza, mesmo quando descobrimos que elas nascem do estrume mal cheiroso da merda. Passemos, pois, às raízes. Será que deveríamos procurar, já na infância, os primeiros traços de uma atividade imaginativa? Todos sabemos que a ocupação favorita de uma criança é o brinquedo, o jogo. Então, por acaso, não poderíamos dizer que, quando brinca, uma criança se comporta exatamente como um escritor criativo, por exemplo? Ela cria um mundo próprio, ou melhor, ela reajusta os elementos do seu mundo de uma forma nova, uma forma que mais lhe agrade. Afinal, tudo leva a crer que ela toma o mundo dito real tão a sério que carece de brincadeira. Mas atenção, senhores, o oposto de brincar não é o que é sério, mas sim o que é real. Brincar é muito sério. Como nós aqui. Só não somos reais. Daí que a brincadeira seja tão séria quanto o mundo fora dela. E que a realidade de Mona Lisa, esta sim, seja de uma outra substância. O escritor criativo faz o mesmo, Leonardo. Você sabe. Sabe. Se acalme, Freud. Se acalme. Põe a mão na consciência. Não é preciso precipitações. O artista é aquela mesma criança que, quando adulto, se recusa a abrir mão da sua capacidade de fantasiar. A criança se esconde para brincar. O artista é a criança
que publica sua fantasia. Trata-se de reelaborar na obra o que fora dela seria cru demais. Será que isso só vale para as obras criativas, Freud? A senhora, o senhor, a senhora, a senhora. Todos sabemos que nada é mais difícil do que abrir mão de um prazer que já foi experimentado. E fantasiar é um dos principais, ainda que o prazer do aconchego do útero seja o primeiro. Por isso, mesmo que não sejamos artistas, não se enganem, meus queridos terapeutas. Nunca renunciamos a nada, nem ao útero, nem à fantasia. Estamos chegando lá, Leonardo. Não se afobe, meu menino. Faz de conta que aqui é a sua mãe quem fala, quem te olha, quem te escuta, quem cuida da sua criança. Como ela não cuidou, como ela não te olhou. Nunca abrimos mão de nada. Na realidade, apenas trocamos uma coisa pela outra. Mudamos é o jeito de buscar o que queremos. Assim, o que parece a renúncia do prazer de brincar, no mundo adulto é, na verdade, a formação de um substituto para esse prazer. Substituímos uma brincadeira pela outra. E a depender de como se dá, essa substituição pode virar perfeitamente uma neurose ou mesmo uma psicose. Mas também uma sinfonia ou um quadro. Um quadro? Ocorre que o caso do escritor se transfere facilmente para o de qualquer outro artesão. Muda a matéria-prima. No ficcionista, a palavra. No músico, os sons. Na pintura, a tela e as tintas. E na escultura, a natureza bruta. Em meus primeiros diálogos com Leonardo da Vinci, tudo pareceu possível, inclusive a oportunidade de dialogarmos. Leonardo, as tantas obras inacabadas que você deixou, os tantos coitos interrompidos, elas eram um fragmento do seu espírito, Leonardo. Também ele, estilhaçado, incapaz de se dar o êxtase total. Confesse, constituem a metáfora do seu próprio ser, inacabado, fragmentário, sempre em busca de se conhecer melhor. Como sempre, a obra é um prolongamento do artista, mas no seu caso, Leonardo, no caso do maior gênio do Renascimento, o que estes fragmentos indiciam mais exatamente? Se um ensaio biográfico como este, meu, quiser compreender de fato a vida psíquica do seu herói, não pode silenciar sobre as suas características sexuais? É um dos pilares da psicanálise. Assim, estaria mais precisamente na sua sexualidade infantil uma pista importante para o homem em fragmentos em que você se tornou, Leonardo, que se multiplicou em tantas atividades artísticas e científicas diferentes, tantas delas também inacabadas? Como essa sexualidade terá a ver com sua mãe, Leonardo?
como sua mãe foi buscada por meio da sua obra? Bem, se em vida não puder dar respostas mais taxativas, não pude dar respostas mais taxativas, não, meus caros terapeutas, senhores e senhoras, não será agora, depois de morto, que eu parei. Mas continuar refletindo, sim, podemos todos. Sobre a formação da sua sexualidade, o que se conhece de Leonardo é pouco, mas de grande significado. Numa época em que se assistia a uma sensualidade desenfreada, com o desabrochar do homem do Renascimento, nosso gênio era um exemplo cabal de fria recusa do erotismo. O que naturalmente não seria de se esperar de um pintor, de um artista, de um jovem, sobretudo de um homem com tão acentuada sensibilidade, para não falar da beleza física. Uma beleza, por um lado, feminina, é verdade, mas máscula, por outro, nos seus impulsos viris de produção. Entretanto, é sua, Leonardo, a frase citada por Edmund Somme, um dos seus mais famosos investigadores. Você, Leonardo, teria dito que o ato da procriação e tudo o que é relacionado a ele é tão abominável que a espécie humana se extinguiria em breve se o sexo não fosse um costume, uma tradição e uma predisposição erótica pela beleza. É pena que Darwin ainda não tivesse nascido. Ora, Leonardo, o ato da procriação é, sobretudo, um instinto de pulsão vital, uma luta contra a morte, um desejo de se perpetuar, uma inconsciência que garante a espécie. Como se vê, os gênios também erram. A observação da vida cotidiana nos mostra que a maioria das pessoas consegue canalizar grandes partes de suas forças sexuais para as atividades profissionais. Tudo indica que Leonardo transferiu toda a sua pulsão erótica para a atividade criadora, mas mesmo assim não conseguiu realizá-la a seu contento. Leonardo, você sentia ter ofendido a Deus por não ter trabalhado na arte o quanto era necessário, tendo deixado tantas obras incompletas, e mesmo assim não mudou sua conduta. Não era capaz, não é? Depois de esforços exaustivos para exprimir numa obra tudo o que você pensava e sentia em relação a ela e ao mundo, era praticamente forçado a desistir, como algo impossível de conseguir totalmente de uma obra de arte. Certo? O que você buscava era alheio à brincadeira, mesmo que genial, de um adulto. Era a sua antiga criança. É curioso observar que um dos seus desenhos que representa o ato sexual num corte sagital, revele facilmente alguns erros básicos de anatomia. Mais erros, aliás, como aquela repetição da nota de falecimento de seu pai e muitos outros. Na imagem, o corpo do homem é revelado na sua totalidade. Já o da mulher, apenas parcialmente. As posições físicas do homem e da mulher no ato sexual estão visivelmente invertidas. Basta observarmos o lado em que estão os pés. Facilmente percebemos cabelos femininos na cabeça do homem e uma mulher sem cabeça. Dentre outras coisas,
Podemos ainda chamar atenção para os seios. O peito da mulher apresenta duas imperfeições. A primeira, de índole artística, é flagrantemente disforme. A segunda, do ponto de vista anatômico. Essas são observações feitas por Heitler em 1917, depois de ler o meu texto sobre você, Leonardo. Eu mesmo as incorporei na reedição desse meu folheto, já em 1923, no qual mantive, inclusive, a famigerada tradução. É duvidoso que você tenha alguma vez abraçado uma mulher intimamente, com paixão. Tudo bem, não se constranja. Parece que essa sua aversão sexual impedia, de fato, o apurado investigador que você foi de estudar o sexo oposto. Se não fosse num relacionamento sexual, propriamente dito, ao menos como um observador de uma mãe dando de mamar ao seu filho. Se você tivesse analisado a fundo, digo, o ato de amamentar, teria reparado que o leite sai por vários canais independentes, Leonardo. Mas você desenhou um único canal que penetra num longo trecho da cavidade abdominal. Logo você, meu caro. Temos aí uma pista? Leonardo, fale conosco. É tarde para tantos pruridos. Pensemos então na sua mãe. Ou melhor, no modo como você, por meio dela, representou a figura feminina. Isso não é um julgamento, é um ato amoroso. Nós queremos, precisamos te compreender para sabermos um pouco que seja sobre nós mesmos. Você é o nosso salvador, o nosso modelo. Bom, talvez te seja mais confortável começar recapitulando alguns fatos. Então vamos do início. Quando o senhor nasceu de uma relação não oficializada pela igreja, confere? Sua mãe era Catarina, uma dama da cidade de Vinte, na Toscana, com quem seu pai nunca se casou. Ao contrário, pouco depois de você ter nascido, tanto Serpiero, seu pai, uniu-se a uma jovem também fiorentina, quanto Catarina, sua mãe, se casou com um pasteleiro desempregado chamado a Catabriga de Piero del Vaca. Catarina não pôde sequer assistir ao batismo do próprio filho, alijada do papel materno pelo fato de você não ter sido registrado como seu filho legítimo. Entretanto, você cresceria nos dois lares, tendo de ser tolerado pelas madrastas que seu pai ia arrumando em vários casamentos consecutivos até que lhe viessem os primeiros filhos legítimos. Finalmente, completados os seus 10 anos, seu pai te enviou a Florença para crescer na companhia desses seus meio-irmãos e, assim, tivesse uma educação formal. Foi lá que entrou em como aprendiz para a oficina de Verocchio, o primeiro mestre de sua vida. Logo, chamou a atenção de todos pela sua genialidade, até que conseguiu uma recomendação para a corte do grande Ludovico Sforza, Il Moro. Era o governador de Milão. Ele foi seu mecenas, e lá você realizaria as principais obras de sua longa vida. Mas este meu folheto não é uma biografia, Leonardo. É um ensaio e pretende buscar na sua história, meu caro, o que for útil, a compreensão da sua psicologia. Com isso, queremos uma melhor interpretação de sua obra. Entende? E fazer isso é a minha obra? Percebe, Leonardo,
Uma obra lê a outra. Ambas são leitoras do ser humano. E o ser humano produz novas obras. Pobre Catarina. Teria seu distanciamento feito com que Leonardo tivesse que reprimir com mais força ainda seus instintos edipianos? O que é possível saber, afinal? Tanta ausência materna? Tanta falta primordial? E a única forma de se proteger de toda essa dor foi reprimir o corpo da mãe dentro de si. Isto não passaria em branco num homem como você, Leonardo. Como passaria em branco se reprimir a mãe é reprimir o símbolo do feminino? Você deslocou as pulsões sexuais do corpo dela para o seu próprio corpo. Eis o conceito de narcisismo se expressando em você. Eis a sua homossexualidade ideal. Leonardo, não quer dizer consumada, não, veja bem, mas ideal. Todo conteúdo reprimido tem que ir para algum lugar, meu caro. Essa é uma das mais duras verdades da humanidade. Leonardo, você chegou a ser acusado de práticas homossexuais. E isso era proibido quando você ainda vivia na casa de Verocchio. Segundo a acusação, você teria usado um menino de má fama como modelo. Felizmente, tudo terminou em absolvição, o que não o impediu de, no futuro, já como mestre, continuar vivendo cercado de belos rapazes como alunos. Nada disso, porém, faz com que seja provável que você mantivesse com eles relações sexuais. Se ao menos você nos pudesse ajudar a esclarecer certos pontos. Tenha calma, Leonardo, tenha calma. Estamos quase chegando ao ponto da dita tradução. São inevitáveis algumas digressões. Mas é preciso ainda dizer que, tendo tudo isso em conta, o ato de finalizar obras de arte seria representado por você como mais uma separação do corpo da sua mãe, compreende? Não à toa, o gênio do desenho e da pintura simplesmente falhava na hora de desenhar uma vagina, um mamilo feminino. Para onde foi parar o anseio de saber? O impulso de dissecar cadáveres, desvendar, de penetrar, de conhecer? Da escuridão do estrume nascem flores coloridas, Leonardo. Me perdoe. Subitamente, o enigma de seu caráter tornou-se transparente para mim. O abutre! Sim, o abutre! Sonho, memória ou recriação? Me diga, Leonardo, fale logo. Digamos que seja uma memória de infância, mas tão pequeno você era. Enfim, um sonho. Partamos da ideia de uma memória recriada, um sonho recriado. Um sonho recriado que seja. Estou aqui, sou todo ouvidos. Confie em mim, me conte. O que você viu? Me conte que eu, deitado em meu divã, sou seu analisando. E é a mim que me estudo quando te desvendo, o abutre. Vamos, a cena em que você, ainda criança, vê o abutre. Sim, o abutre veio até seu berço voando. Pousou sobre você, certo? Virou-se de costas e esfregou a cauda em sua boca, entreabrindo com as penas seus pequenos lábios, como quem pretende introduzir o rabo na boca da criança. Foi isso? Sim, claro.
Agora tudo parece se explicar, essa imagem narrada por você mesmo, Leonardo. Ela é tudo que um psicanalista deseja na vida, meu caro. A imagem fala por si. Basta que tenhamos os elementos certos para interpretá-la. Se conhecermos toda a simbologia que existe por trás das imagens do abutre e da cauda, sobretudo nas traduções e mitologias antigas, então uma peça muito importante do quebra-cabeças terá sido encontrada. Ai, Leonardo, obrigado, Leonardo, obrigado, meu caro. Grazie mille. Dificilmente você ignorava a famosa lenda egípcia. E claro, a tradição cristã, a lenda do abutre como símbolo do feminino. Nela, o abutre é uma ave apenas feminina, sem correspondente masculino, e é fecundada pelo vento. Ou seja, é uma ave que nasce apenas da mãe, sem pai, e que é, portanto, necessariamente do sexo feminino também. Você próprio, afinal, deve ter se sentido uma cria de abutre, um filhote de rapina, intimamente identificado ao feminino, pela falta do masculino num primeiro momento de sua infância, quando vivia com sua mãe, e posteriormente pela falta do feminino, quando seu pai te levou de Catarina, não se sabe nem com que idade, mas certamente entre os 3 e os 5 anos. Você, de certo, também sabia que a cauda. Você sabia, sim, que a cauda é um símbolo fálico? Sabia, instintivamente. Logo, se o abutre da sua recordação infantil se vira e sacode a cauda entre seus lábios até introduzi-la em sua boca, então, seja sonho, memória ou recriação, Leonardo, esta memória terá para nós um forte conteúdo erótico. E é claro que nesta idade o erotismo oral tem toda a associação do mundo com o primeiro prazer de toda criança, mamar. Mamar. Mamar no seio da mãe. Compreendemos assim por que você associou o sonho do abutre com a sua época de lactância. Ai, meu caro. Você nos legou essa pérola. É impossível não pensar nas tantas pinturas religiosas em que a Virgem dá de mamar o menino Jesus. O subconsciente de Leonardo da Vinci pode ter, inclusive, se sentido um pouco salvador. Sim, Salvator Mundus. Acalme-se, Freud, acalme-se. Você talvez já esteja indo longe demais. O que tudo isso quer dizer, afinal? Reflitamos, reflitamos. Bom, se as premissas estiverem certas, trata-se pelo menos de uma transposição em que o seio e o pênis são confundidos. Sobrepostos. Isso já deve querer comunicar algo. No mínimo, um processo ambíguo de investigação sexual infantil. Por outro lado, bom, por outro lado, toda criança empreende essa investigação. Mas como amarrar todos esses fios numa só explicação? Para complicar ainda mais, toda a situação gera ainda outro peso para Leonardo. Sente-se como um filho substituto de sua madrasta, enquanto ela não consegue ter filhos legítimos de seu pai. É apenas um modo insuficiente de preencher o buraco. É e será sempre insuficiente.
incapaz de concluir uma obra. Assim, o menino reprime seu amor pela mãe. Para isso, a transforma numa mãe fálica, uma mãe pai. Desloca o próprio pai de sua função. Percebe, Leonardo? Seus amores vão sendo figuras substitutivas. Quando você foge de outras mulheres, na verdade, está fugindo da infidelidade à sua mãe. Para não amar outras mulheres, torna a mulher num símbolo andrógino, como o abutre, uma ave que possui um falo, uma coda, o rabo, ao mesmo tempo em que é símbolo do feminino. Quer dizer, isso se a tradução... Se a tradução da palavra italiana para o alemão estivesse correta. Acontece, meus caros, que não está. A tradução do italiano para o alemão está errada. E agora, meu Deus, como eu fui cair nessa armadilha. No relato de Leonardo, escrito em italiano, o nome da ave que pousa no seu berço é Nibiu, que, na verdade, quer dizer milhafre. Milhafre é uma das tantas espécies de gavião, outra ave de rapina, menor e bem diferente do abutre, realmente, além de menos adorada pelas lendas antigas, o que torna essa parte da minha teoria completamente inválida. Merda! Se eu fosse meu analisando agora, eu chamaria este erro de ato falho. Imperdoável ato falho. Mas como? O erro era tão recorrente nas traduções para o alemão que jamais alguém poderia supor que a ave do seu sonho pudesse ser outra que não um abutre. Todos os livros diziam abutre. Mesmo assim, um ato falho? Todos os trabalhos que consultei para estudar sua vida minuciosamente, tão minuciosamente quanto era possível. Abutre, não gavião. Gavião, não abutre. Fiquei desesperado. No último rompante de esperança, saí correndo atrás do livro de Merezeskovski, uma das principais fontes sobre você, Leonardo. E lá estava, em alemão, abutre. Ah, suspirei, mas dessa vez não esmoreci facilmente. Fui ao original russo para confirmar, e lá estava gavião. Gavião! Mais um erro de tradução, dessa vez do russo para o alemão. O golpe decisivo. Será que nenhum tradutor desse idioma sabe a diferença entre um abutre e um gavião? Os originais todos certos, no entanto, porra! Porra! O ensaio foi recebido com uma avalanche atípica de críticas ruins. Mas não por conta disso. Não. Eu devo ter pressentido algo. Mas nem a defesa antecipada que eu fazia no capítulo 6, nem as ressalvas que revelavam que eu já tinha conhecimento sobre uma possível confusão dos tradutores, nada impediu que eu publicasse. Nem que os críticos percebessem que toda avaliação desfavorável que eles faziam, na verdade, deixava passar um branco pior de todos os erros. O erro de tradução é, sem dúvida, o ponto mais fraco desse meu mais belo texto. E nenhum dos meus comentadores se atentou para isso como era devido. Nenhum. Claro, caro senhor Hermann Struck, o folheto sobre Leonardo da Vinci é uma produção semificcional. Semificcional. Portanto, não gostaria...
Não gostaria que o senhor julgasse a validade de nossas outras investigações a partir deste modelo. Mesmo assim, nenhuma ratificação da minha parte nas edições posteriores. Nenhuma. Nenhuma. Nós homenageamos Leonardo quando dele aprendemos algo. E a ficção é uma forma de sermos mais fiéis ao nosso objeto de estudo. Muitas vezes mais fiéis do que se o encarássemos tal e qual sua realidade de indivíduo nos impõe. Tentei me convencer disso, tentei. Mas a verdade é que eu estava... Quando nos lembramos que os povos antigos representavam o falo como possuindo asas, é impossível não lembrar também que, em alemão, a expressão mais comum para atividade sexual masculina é Vogel, isto é, passarear. Um verbo ligado ao substantivo Vogel, passa. Também no italiano, língua de Leonardo. O órgão sexual masculino é chamado de l'uccello, pássaro. E o mesmo fenômeno não deixou de se repetir no Brasil. Claro, pinto. Embora pintos não voem. E aqui estamos falando do desejo de voar associado ao ato sexual. Era tudo perfeito, a teoria era redonda. Se encaixava tão adequadamente... E, no entanto, a tradução estava errada. Não desmorona toda a teoria, é certo. Por isso afirmo, é a mais bela obra que já escrevi. Mas a parte mais bela da argumentação, logicamente, ruiria. Foi quando me ocorreu meu maior ato artístico. Aquele que me iguala a Leonardo... ao menos por um átimo de segundo, que dá atmosfera da paisagem retratada sem que as linhas da pintura sejam perfeitas. Um Monet renascentista, quem sabe até se não fui mais fiel a Leonardo, sendo infiel à tradução correta. Resolvi! Que importa que Níbio, seja um milhafre, um gavião carijó e não um abutre? Que importa? Leonardo abriu a boca de criança para um rabo de rapina e as edições seguintes do meu ensaio sobre Leonardo mantiveram a palavra abutre. Seus últimos anos de vida, meu caro Leonardo, foram os de um homem sábio, e conformado em se confiar às leis da natureza, e ao que os gregos chamam de anank, o destino, o imponderável, o acaso que direciona a nossa vida, a deusa do inevitável. Somos aquilo e somente aquilo o que poderíamos ser. O inevitável se abate sobre cada um de nós. E todos morremos, Leonardo. Também a morte faz parte dessa necessidade inalterável imposta pela deusa. Nem você, nem eu esperamos nenhuma misericórdia da graça divina. A superação da religião dogmática, da concepção cristã de mundo por meio do trabalho de pesquisa. Investigar ao invés de amar, você teria dito. Sobre o amor, você ainda teceu comentários, afirmando que só podemos amar ou odiar aquilo que conhecemos a fundo. Mas ora, também isso sabemos que é mentira. Ama-se por impulso anímico, pelo mesmo instinto de sobrevivência em nome do qual praticamos um ato sexual. Com o mesmo amor, logo não amamos porque conhecemos. O conhecimento racional do objeto amado, aliás, não raro nos afasta ao invés de nos aproximar. Meu amor por você é uma prova disso, Leonardo.
mesmo tão distantes e com tantas lacunas sobre sua vida, o mundo segue amando o artista e o homem que você é. É provável que o seu quadro, A Virgem e o Menino com Santana, que podemos ver no Louvre, não fosse hoje minimamente inteligível sem a singular história de sua infância. E é como que num gracejo vindo do infinito rumo à eternidade, que se invertermos a imagem e olharmos bem para o formato da saia azulada da Virgem, veremos, a despeito de toda e qualquer tradução mal feita, a imagem que talvez somente os meus olhos possam ver. Meus olhos desejosos de confirmar vaidosamente a minha teoria. Ou então, os seus pincéis capazes de dizer a palavra certa sem pronunciar uma só sílaba, sem facilitar para seus pesquisadores? De onde é que vem aquilo que é predestinado a ficar? Reduzir a cultura à psicologia parece tão impossível quanto estudar a cultura deixando a psicologia totalmente de lado. Que vença a primazia da imaginação, seu sedutor poder criativo, o sentido que também a ficção confere para a ciência. E a vida não o desmente. Nego que a psicanálise possa lançar alguma luz sobre os mistérios da criatividade. Neste meu Leonardo, neste texto que dediquei a ele, desminto qualquer intenção de tornar compreensível a realização de um grande homem. Estou, assim, pronto a admitir que a natureza da realização artística é, na verdade, psicanaliticamente inacessível a nós. Mas isso não impede o estudo da personalidade dos artistas a ponto de encontrar razões para a escolha de certos temas e até mesmo expressões mais bem acabadas neles do que também nós podemos ser em nossas vidas. Afinal, meu caro Leonardo da Vinci, o que esteve em causa durante todos esses séculos foi sempre uma projeção e um enamoramento de nós por nossos próprios personagens. Narcisicamente, mas também de mim por você, como numa inversão. Se você sublimou suas pulsões investigativas de criança e as transformou num cientista incansável vindo da arte, eu, por outro lado, vim das ciências, para me dar um pouco de artista que trago lá no fundo. Para isso, me vali de você. Me ver a mim, de certo modo, por meio do gênio que abriu caminho nas artes para que a modernidade da psicanálise pudesse, séculos depois, existir. Todos sabem que eu corrigi por toda a minha vida, Leonardo. Me corrigi,
reescrevi muitos, muitos dos capítulos mais estruturais da minha obra em nome da verdade científica, não temendo negar tudo e começar do zero sempre que fosse necessário. Jamais, jamais um erro de tradução me impediria de reelaborar toda a argumentação de um trabalho. Por muito menos que isso, joguei fora páginas e páginas. Mas com você é diferente, Leonardo da Vinci. Com você, o erro acerta. A imperfeição embeleza. E toda a grandiosidade do seu gênio diz a mim e a toda a humanidade que do estrume mal cheiroso é que nascem as mais belas flores do jardim. Passemos, pois, às raízes.